Bom dia! Do nada eu apareço aonde? Quem lembra que eu falei que essa semana ia acontecer uma coisa massa, que eu tava ansiosa? Então, em breve conto pra vocês. Estou indo viajar, estou viajando pra fazer isso. E depois eu conto pra vocês. Então, gente, o suspense acabou. Olha só onde eu estou com Olá, ele. e aí, Muita gente galera? já conhece. É isso E aí. hoje, gente, eu falei pra vocês, né, que eu vou fazer uma coisa bem legal. Vou realizar um sonho. O que é que a gente vai fazer? Não Fala aí. tá completamente sorriso dela. Lentes de Completamente. contato. Então, Ai, gente! acompanha aí no meu Instagram que eu Acompanhe. vou postar tudo Ele lá vai pra você colocar lá o registrar. passo a passo de tudo que a gente já vai começar a fazer. É E, isso aí. gente, vai mudar muito. Eu fico muito mais linda. Ó, veio lá da Bahia, hein? Eu acho que é o paciente mais longe que já veio ali. Só pra colocar essa lente com Já veio ele. direto pra cá. Bora, Já bora vim, a gente já fazer. saiu do aeroporto, já vim, que eu tô muito, muito, muito ansiosa. Bom, galera, a gente fez a gengivectomia. Vou mostrar como ficou, mais ou menos. Por que mais ou menos? Porque ela tá anestesiada ainda. Mas olha como já apareceu mais o dente dela. E agora a gente vai fazer o preparo e a moldagem. Vamos lá. Morrendo de frio aqui em São Paulo. Quase morrendo aqui, congelada. É só no meu AP que eu aluguei aqui, gente. No meu Airbnb. Quem quer que eu faça o tour? Vocês gostam? Eu sei que vocês gostam de tour, mas o que vocês querem ver aqui é outra coisa. Vamos matar a curiosidade de vocês. Então, gente, eu não coloquei as lentes hoje, não. Hoje foi a preparação para poder colocar as lentes, né? Hoje eu fiz a gengivectomia. Minha gengiva era, meu dente era muito curtinho, então, ó, aumentou. Fiz o desgaste do dente, que tipo assim, eu estava com medo, achando que ia meu dente ia ficar, né? Tipo, uma pausa que eu fui buscar minha comida, chegou. Mas, gente, sem condições pro frio que está fazendo aqui, gente. Muito, muito frio. Continuando, minha gente. Então, hoje eu fiz a gengivectomia, que não doeu nada. Já passou o efeito da anestesia, não tô sentindo dor. E fiz o desgaste do dente. Quanto ao desgaste, eu tava achando que ia ficar feio o dente, que ia ficar aquele dente pequenininho. Porque precisa desgastar pra colocar a lente, né? Só que aí ficou top, velho. Ó, aqui o dente desgastado, ó. O jeito que o doutor fez, não ficou feio, não ficou aquele dente curtinho, aquela coisa feia. Ficou desse jeitinho aqui, ó. Ó, está de frente. Tá vendo? Tá assim, o sorriso, o dente desgastado, tá assim. E muita gente falando aí que meu dente tá bonito, que eu precisava botar lente, mas, gente, vai ficar surreal de bonito, cara. Vai ficar outra coisa, vai ficar diferenciado com lente, entendeu? E aí, e também meu dente, tem várias coisas no meu sorriso que me incomoda. Enfim, tô muito feliz que eu vou poder colocar essas lentes. E ansiosa pra mostrar pra vocês também. Vou deixar aqui pra vocês um sorteio internacional. Olha só, todos esses prêmios aí. Tudo original. E pra participar é como todo sorteio, gente. Só entrar nesse perfil aqui, conferir as regras, seguir eles e seguir todo mundo que este perfil segue. Vai lá pra partida. Chegou, né? Vou comer. Ai, gente, sério. Eu preciso voltar pra minha dieta, pra minhas coisas. Eu trouxe até minha roupa da academia pra treinar amanhã aqui. Mas olha isso, gente. Olha a batata que peguei aqui. Aff. E tem mais hambúrguer. Ô, gente, saudade do tempo que eu era fitness. Mas, realmente, eu não bebo, tá? Mas eu vou voltar a ser fitness, eu juro.